nosso canal, bem-vindos a mais um vídeo. Deixa eu só arrumar aqui, só um minuto. Agora sim. Fala, galera! Não, tá muito alto, porra. Ué, beleza? Não, tá começando mais um vídeo. Põe a vinheta! Hoje vou fazer um vídeo tipo assim, vocês estão vendo o título, né? Que não me julguem. Mano, necessariamente, hoje eu vou contar uma história pra vocês. Uma história que faz parte da minha vida e que vocês merecem saber dessa história. Para de buzinar, seu arrombado! Tô gravando! Filho da puta. Eu tenho 22 anos e a minha infância foi necessariamente uma infância triste, que eu acho que eu não tive infância, que eu acho que eu não considero que eu tenha tido uma infância. Hoje eu acho de forma meio, às vezes, criança, como muitas pessoas falam por aí. É porque no meu passado aconteceu cenas que me deram traumas e que hoje eu posso dizer pra vocês que eu superei um pouco desse trauma. Às vezes eu tenho medo dela. Mas o que foi que aconteceu, Manielos, que você teve esse motivo na qual hoje você, às vezes, não se torna muito maduro, exigente com as pessoas ao seu redor? Eu sempre via uma pessoa que dizia ser meu pai, que tá na minha certidão de nascimento, mas eu não considero pai, né? Que muitos amigos sempre xingam, eu sou pai, mas eu não considero meu pai. As pessoas que eu mais considero como pai pra mim, teve ali presente, foi o meu avô, que hoje ele não está aqui, né? Sempre vou dedicar a minha vida, sempre a minha vida vai ser dele, porque ele se tornou um pai pra mim, quanto o meu outro pai não estava presente, não sabia de ser como pai, não agia como pai pra mim. O meu padrasto, que ele, um herói, conseguiu aí ficar com a minha mãe quando eu e meus dois irmãos já éramos quase meio adolescente, e ele segurou a barra sozinho com a minha mãe. A minha mãe, eu considero ela como heroína, né? A minha mãe, eu tenho um grande amor por ela. Eu considero a mulher mais vitoriosa da minha vida. Naquele tempo, quando eu era criança, uns 4, 5 anos, o meu pai, cara que dizia ser o meu pai, sempre agredia a minha mãe quando chegava em casa bêbado e sempre batia na minha mãe, e a minha mãe sempre vinha me abraçar. Entre os três irmãos, só eu que ela vinha abraçar chorando. E hoje eu tenho uma tristeza, um sentimento, quando uma pessoa grita comigo, Nilson! Eu começo a chorar, mano, de uma forma, não é assim também, né? Eu começo a ter uma tristeza, porque eu me lembro, porque tem um sentimento diferente do que outras crianças normais têm por aí. Eu sempre via todos os dias, ou no final de semana, ou toda hora, eu via o meu pai bater na minha mãe. Naquele sentimento que eu via sempre a minha mãe chorando, eu começava a ter aquele sentimento de tristeza, de angústia, de choro. Até hoje eu tenho esse sentimento, mas hoje tá, diminuiu um pouco. Eu considero tanto a minha mãe como heroína, que quando ela apanhava, ela sempre falava pra mim, em certo momento, eu não acho, eu me lembro, não sei se foi ela, mas sempre dizia pra mim, você, se você for homem de verdade, nunca vai levantar uma mão pra uma mulher, e muito menos vai deixar que uma mulher levante uma mão pra você. Até hoje eu carrego essa frase comigo, que eu não sei quem foi que falou essa frase, eu acredito que foi a minha mãe. Até hoje, qualquer pessoa, mano, viado, gay, baitola, homem, mulher, qualquer pessoa que diz que eu vou bater nela, eu sempre repito essa frase. Eu nunca vou levantar a mão pra alguém, seja lá quem for, pode ser a pior pessoa do mundo. A minha vida é de julgamento, sabe? Porque eu tenho 22 anos, o Ronielson anda com pessoas menores da sua idade, não anda com pessoas maiores da sua idade. O Ronielson se torna um ícone de mau exemplo, um ícone de pessoa de mal companhia, um ícone de pessoa sem sentido,
um ícone de pessoa pedófila, né? Que eu já ouvi falar que eu pareço uma pessoa pedófila, um estuprador. Eu sou estuprador! Odioso estuprador! Mano, é cada comentário que eu ouço por aí que às vezes me dá desânimo de mostrar pra essa pessoa quem eu sou. O fato de que antes de você julgar uma pessoa, conheça primeiro. Antes de você julgar um livro, leia o conteúdo ou pelo menos o rótulo desse livro, sabe? Nós vivemos numa sociedade onde as pessoas te julgam pelo seu caráter. Já imaginou um cara todo tatuado, sanando, aquelas pessoas falando: nossa, aquele cara tá ouvindo, tá lendo desgraça, tá satanizando, e na verdade ele tá lendo a palavra de Deus. As pessoas te julgam pela sua idade, hoje as pessoas te julgam dizendo que você é um mau exemplo para os meus filhos, mau exemplo para as pessoas. Mano, como é que eu vou ser mau exemplo se eu trabalho, se eu estudo, se eu gravo vídeo pro canal, se eu dou conselho pros meus amigos? Pode perguntar pra qualquer pessoa, mano. Eu sempre dou conselhos. E pessoas dizem que eu sou mau exemplo, as pessoas mais velhas. Vê, olha a minha cara de mau exemplo. E isso se torna um incômodo pra mim, de uma forma diferente, de uma forma meio... sei lá, mano. As pessoas começam a te julgar só porque você é mais velha, você tem 22 anos. Porque você não vê você fazendo isso, vê você aí nas festas. As pessoas te julgam, mano. Te julgam porque você mora sozinho. Hoje, a minha mãe é um exemplo perfeito pra mostrar pra essas pessoas o quanto eu sou diferente, entendeu? Então, mano, hoje eu vejo o quanto a sociedade se tornou um lixo, uma bosta. Se não fosse a educação da minha mãe, se não fosse pela minha mãe que cuidou de 3 filhos, infelizmente 2 não seguiram o mesmo caminho que eu, se não fosse por ela, hoje eu não seria quem eu sou. Quem é Ronielson? Afinal, o Ronielson é uma pessoa que se preocupa com o próximo. Todo dia, não todo dia, que também ia encher o saco ficar mandando mensagem todo dia. Mas às vezes eu procuro saber como está a minha família. Eu sempre procuro saber como estão os meus amigos. Até os meus inimigos, até as pessoas que eu não falo. Eu sempre procuro saber como elas estão. Aí vem certas pessoas e começam a te julgar. Se eu tirar uma foto com a menina, dizer: nossa, tá namorando. Nossa, o cara é mais velho que você. Você tá pegando a menina muito novinha, Ronielson. A menina é mais nova que você. Eu não posso ter amigas mais novas que eu. Ronielson Rezende, passei numa fase de criança que não sabia o que era ter um carinho de um pai. Eu nunca soube, de forma alguma, como era ter o Dia dos Pais. Eu nunca soube como era ter um Natal. Eu nunca soube, porque a minha mãe estava ali doente, estava ali preocupada, estava ali fazendo de tudo para dar alimento para os 3 filhos dela, para que não pudesse passar fome. A minha mãe, às vezes, levava chute na cara para dar comida para os seus filhos. Hoje, eu tenho um maior amor, um maior carinho. Eu nunca vou desrespeitar ninguém, eu nunca vou desrespeitar uma pessoa que seja qualquer. Pode ser a pior pessoa do mundo, eu posso me estressar, às vezes xingar, mas depois eu perdoo, depois eu peço perdão pra essa pessoa pelo meu erro. Se hoje eu sou o que sou, é graças à minha mãe. Eu posso te garantir que eu não sou pedófilo, eu posso te garantir que eu não sou uma pessoa de má influência, eu posso te garantir que eu não fumo, que eu não uso drogas, eu posso te garantir que eu não provoco a violência, que eu não provoco a guerra mundial, eu posso te garantir que eu não sou responsável pela queda do avião da Chapecoense. Se a sociedade de hoje faz isso, isso é uma bosta. Mas é como eu aprendi no decorrer dos meus 22 anos. Não se preocupe, não se importe com o que a sociedade vai falar. Ou seja, você mesmo, e não o que a sociedade quer que você seja. Se hoje eu não quero andar com pessoas mais velhas do que eu, porque eu tenho motivos. É porque às vezes a gente cansa. E às vezes eu tenho vontade de desabafar com vocês. Às vezes, quando eu tô nesse momento, eu sempre lembro do meu avô, que ele se tornou um ícone de um pai que teve 12 filhos, 10, 12 filhos, que
Um homem guerreiro, um homem que antigamente bebia, que hoje se tornou um homem, um exemplo de herói. Que quando eu mais precisava de um carinho de um pai, o meu avô estava lá do meu lado. O meu avô foi um ícone, é um ícone de um pai de verdade. Enquanto o outro que dizia ser meu pai nunca, de forma alguma, sempre ele desejava o meu bem, sempre ele desejava o quanto o Ronaldo vai se tornar uma pessoa que é hoje. E eu tenho a agradecer a esse cara pela forma de que hoje eu me tornei. Se a sociedade te julga, se a sociedade é o que não se torna o que a sociedade quer que você se torne. Ele sempre perguntava para mim, Ronaldo, o que que você quer da sua vida? O que que você quer se tornar? E hoje ele partiu há um bom tempo, mas ele continua sendo uma pessoa de grandes exemplos na minha vida. Se não fosse por ele, eu teria os meus irmãos. Hoje ele se torna um ser diferente, uma pessoa de forma diferente. Eu vim de uma pobreza, eu vim de uma tristeza, eu vim de passei por momentos difíceis da minha vida, que hoje eu supero com pessoas diferentes, com pessoas que têm histórias diferentes. Então, parem. Parem de julgar as outras pessoas achando que elas é isso. Parem de julgar as pessoas pela capa, parem de julgar as pessoas, parem de ser esquerda, direita. Parem de achar que o mundo vai ser melhor sendo isso, sendo aquilo. Não. Seja você mesmo, cara. Seja você o que você quer. Se você quer ser prostituta, seja. Se você quer ser isso, seja. Mas não seja o que a sociedade quer que você seja. Tá bom? Eu agradeço tanto a minha mãe, tanto a meu avô, tanto a minha avó, tanto essas pessoas que são fodas. Meus tios, minhas tias, meus primos, a minha mãe, o meu pai, meu padrasto, o meu avô, a minha avó. Todos eles se preocupam comigo porque hoje eu sou o que eu sou, graças ao Criador, mano. Então é isso, velho. Eu quero passar isso para vocês, eu quero que vocês entendam o quanto a vida é valiosa, o quanto a vida é única, o quanto nós devemos valorizar a nossa família, a nossa mãe, o nosso pai, o padrasto, não sei. São aquelas pessoas que estão sempre ali te apoiando, mesmo que às vezes não te apoiem alguma coisa, mas tá ali sempre torcendo. É isso, mano. É isso. Só pare de me julgar, velho. Pelo amor de Deus. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreve, segue a gente nas redes sociais que vão estar aqui embaixo. O Daniel tá fazendo esse vídeo de motivo. Não, mano. Eu quero fazer esse vídeo para mostrar pra vocês como eu sou, que muitos de vocês possam se espelhar, que muitos de vocês possam se tornar a pessoa verdadeira, a pessoa que é, a pessoa que deve ser, entendeu? Então é isso, mano. Foco, fé, força, foco e fé. Deus o comando sempre. É nóis.